Começou pode ser ladrão, meu irmão. Fala embaixo, pode ser ladrão. Ei, você quer morrer? Eu posso te pegar. Mas celular, velho. Desafio, velho. Velho, eu já disse a você que tem para de gravar. Mas celular, velho. Abaixa a cabeça. Guarda a carteira, guarda a carteira. Olha a roupa. É marginal, velho. Isso, me impressiona. Será que dá mal? Será? Olha o volume da cintura dele. Shhh, abaixo, porra. Guarda essa porra do meio da bolsa, lá embaixo da hora. Porra. Suspeito esse cara aí. Suspeito, mano. Suspeito. Aí, essas porra. Só vem aqui pra fazer mal a gente. Essas porra. Dá pra fazer mal. Você tá? Caralho. Vai pegar alguma coisa. Graças a Deus, meu irmão, essa miséria, essa miséria, essa miséria, chuta na cara, cospe nossa unha, vai miséria, aí quando a polícia pega, ah, me desculpe, velho, eu não queria ficar desse, não. Você pegou uma porra, rapaz, veio de costa, vai dar então, um tiro na cabeça. Thank you.
Levanta la mano, se la puta. Levanta la mano. Seu filho, tá? Eu vou tirar na sua cabeça do seu macaco. Vá. Tá fazendo o que agora, né? Tá bom, rapaz? Seu desgraçado. Sua cara de macaco, sua desgraça. Você vai desgraçar. Nome? Ficam sabendo como e por que meios? Você sabe que exige muita inteligência, habilidade e força para este trabalho? Força que eu sou inteligência, já vi que você tem. Nome? Você tem qualidade. Ficam sabendo mais daqui. Acha que trabalha no processo necessário que existe muita inteligência. Fala de minha aparência, habilidade e força sobre esse trabalho. Canto mundo, é força e resistência que você tem feito. Acho que. Você tem força de qualidade. Mas acha que tem um feijão aqui? Acha que. Você tem um canto branco currículo. Não quer isso, professor? Você deve fazer o serviço de justiça. Pegar o meu dinheiro. Não, os filhos estão aqui também nessa aula. Você tem muitas mulheres? Não aprende nossas necessidades. Não queremos confusão. Você pode fazer o exercício de justiça sentada no chão de água, para passar de cheiro na mesma sala na sua cabeça. Não é de gosto. Não. Não atende as nossas necessidades. Que vontade de meter uma